E aí pessoal, tudo certo? Hoje eu estou mexendo num despertador que eu tenho aqui. Ele é um pouco antigo e eu vou estar fazendo uma revisão nele para estar relembrando o tempo que eu trabalhava com relógio, que eu era relojoeiro. Então eu vou estar mexendo nele, fazendo uma revisão e colocando ele para funcionar, tá certo? O despertador é este aqui, ó. Marca Westclocks. Já tem mais de 40 anos essa peça. Olhando aqui, parece que ele não tem marca nenhuma de conserto, que geralmente era marcado por relojoeiros no fundo dele. Esse parece que não tem. Desde que foi feito, funcionou um bom tempo e depois ficou encostado. Então tá aí, para dar uma limpada e uma revisada. Aqui fazendo esse serviço, parece que estou voltando no tempo. Estou voltando a muitos anos atrás. Olha aí. O maquinário dele, né? Antigo, sem o balanço, que vai aqui, a âncora. Aqui ele vai soltar a corda agora. Olha aí. E o que eu achava interessante, toda vez que eu fazia esse serviço, era ver a data de fabricação dele, né? Olha aí, não dá pra ver muito bem, mas esse daqui, ó, agosto de 77, 1977. Então tá aí, vou dar uma limpada nele e vamos ver depois como fica. Olha aí, depois de uma revisão, limpo, lubrificado, já vai ser colocado na caixa. Então tá aí, despertador bem antigo, revisado, funcionando. Depois de 26 anos que eu fazia isso, resolvi novamente fazer, para relembrar e recordar a minha profissão. Então tá aí, despertador funcionando.